Para mim, o amor seria os momentos que eu consigo passar com minha família. Acho que isso seria amor. Nós moramos durante muitos anos em casa alugada, mas não era algo que podíamos chamar de nosso, né? Queríamos ter nosso espaço, nossa independência, nossa família, nossa rotina. Só foi possível aqui, né? Ter esse sonho realizado. Veio o meu menino, já dando seus primeiros passos. Inclusive, ele andou aqui na Smart City pela primeira vez, né? Essas memórias que foram construídas, eu acredito que são as que irão ficar de fato marcadas. Um espaço residencial só é um lar quando nesse lar quem habita são pessoas que você ama. Ali é um lar. Então, lá, para ser lá, precisa ter pessoas que você ama dentro. Em Laguna eu vivo. Eu vivo. De fato, aqui não é apenas uma cidade. Aqui, de fato, é uma comunidade.